Bom dia, gente linda, tudo bom com vocês? Hoje, nosso sabadão que temos, gente, temos IAR de Zeus. Eu consegui achar dois aqui, gente, porque o que acontece? Tá muito calor. E quando tá muito calor, as pessoas não conseguem fazer, porque você tem que ficar lá fora. Basicamente, das 8 da manhã até 1, 2 da tarde. E assim, gente. Então, assim, tá muito calor. Tá dando 38 graus, gente. Batendo quase 38 graus. Nós estamos assim. Eu falei pra Lívia até, né, que ela tá aí no Brasil. Eu falei, Lívia, eu tô me sentindo Rio de Janeiro. Porque eu lembro que a última vez que eu fui pro Rio, nossa senhora, gente, que calor. Então, assim, eu vou nesses dois. Um é moving sale, que é quando a pessoa vai mudar, né? Então ela quer vender uma boa parte das coisas que estão na casa. E o outro é um estate sale, que é aquele da venda total da casa. É mesmo? Não sei, a gente só fica sabendo quando a gente chega lá, né? Então o sogrinho tá vindo aqui, eu não sei se ele vai comigo, se ele vai ficar aqui com o Jake, mas eu preciso de ajuda, porque como não é aqueles de andar na rua com o carrinho, não dá pra mim ir com o carrinho dele, porque às vezes é um sobrado, às vezes eu tenho que subir, às vezes. Então eu tenho que. Preciso de ajuda. Então eu pedi pra ele vir aqui, olhar o Jake pra mim, ou então ir comigo pra poder, né, me ajudar. E tô só esperando ele chegar, já tô indo, gente. Vamos lá, gente. Esse aqui. Nossa, tem muita coisa aqui. Isso aqui acho que é brinquedo de menino, brinquedo, livros, álbuns. Um monte de super-herói. A caixa inteira, 3 dólares. Gente, olha que legal. Se eu for fazer uma festa de super-herói, aí tem esses aqui, o urso mais antigo. Só tem um urso que eu compraria. Mas acho que eles não têm. Esse aqui é outras bonequinhas. Olha que bonitinho, gente, de Halloween, você põe lá fora. Gente, pode entrar. Nice. Oh my gosh. Thank you. Gente de Deus. É um estate sale, gente. Eles estão vendendo a casa toda. Não imaginava. Deixa eu olhar para minhas bonecas. 7,4. Não é o buyer, gente. Mas parece muito. Oh my gosh. Eles são diferentes. Não são dos que eu gosto. Nossa, gente, olha isso. Bom, não tem preço nada, porque como eles colocaram tudo, gente. Então, olha que lindo aqueles ali. Algumas coisas têm preço, algumas não têm, gente. Nossa, eu fico louca. Gente, a moça falou, olha que lindo esse conjunto, 150. Tomar meu tempo e olhar tudo com devagarzinho. Ops, sorry. O povo já tá levando coisa embora, gente. O povo veio cedo. Já tá levando, olha aqui. Uma banheirinha. Tem coisa que tem preço, tá vendo? Tipo esse aqui, ó, 1 dólar. Um monte de ímã de geladeira. Mas não é tudo que tem. Nossa, será que isso daqui tem? Ah, tá. Oh, meu Deus. Ah, thank you. Nossa, tem os paninhos. Uau, that's cute. Olha isso, gente, os paninhos. Que gracinha. Nossa, tem um monte. Peraí, gente, deixa eu olhar tudo. E aí eu volto vendo o que que eu vou pegar. No final vocês veem o que que eu levo. Olha que lindo. Ah, tá aqui. Isso que eu quero fazer, assim. Colocar os preços. Um monte de quadro. Olha que linda essa mesinha. Ah, isso aqui é pra você lavar. Ela falou assim com o pai dela que fez esse aqui, gente. Esse aí tem coisa de Natal. Mais enfeite de Natal. Coisa de cozinha. Ah, que bonitinho isso. Uma luvinha. Olha isso. Que bonitinho. Nossa, olha que lindo esse. Gente, isso aqui. Olha a folha, gente. Maquininha de costura à mão. Nossa, que lindo esse. Que gracinha, jogo de café. Desse? Ah, tá. Olha que bonitinho esse. Não sei o que é, mas é bonitinho. Ele tem os enfeites, acho que é mais de quintal aqui. Um monte de vasinho. Nossa, tem bastante enfeite de quintal, gente. Nossa, que linda essa.
bonita essa aqui, gente. Ah, ela tá rachada, que pena. Linda ela. Ah, tem uma fontezinha ali. Ai, que lindo esses jogos, gente. Muito bonito. Tem mais umas... Ai, que lindo esse bolo de limão. Pro ano que vem. Pra minha decoração de limão. Olha, $1, gente. Não que eu vá usar ele como bule, mas olha, a xícara. Ah, que lindo. Eu vou levar esse aqui. A minha decoração de limão do ano que vem, né, gente? Esse ano aqui já foi. Esse ano aqui já não dá mais. Gente, eu até queria olhar as toalhinhas, mas... Eu acho que não vai rolar. Nossa, que lindas. Muita coisa bonitinha. Isso aqui que eu queria. Só que acho que isso aqui é guardanapo. Ai, gente. Olha que lindo esse. $4. Bonitinho isso aqui pra... Olha esse, que lindo, de prato. 5, esse 4, gente. Nossa, eu tô na dúvida se eu levo, gente, esses cantor, porque eles não são os que eu queria, mas... Seria esse aqui. Ah, tem um anjinho ali dentro. Ah, que bonitinho esse. Esse é bonitinho. Gente, eu sei que vocês iam pegar tudo. Ai, que lindo esse daqui, gente. Esses três cantores. Só que eles estão com as árvores. Eu não sei se tem que comprar tudo junto. Papai Noel com piano ali. Olha que lindo esse patinho. Ai, gente, eu acho que só vou levar isso. Porque sogrinho também. Ai, que lindo isso aqui. Que lindo, verde. $5. Nossa, que lindo isso. Será que todas são? Todas são. 5. Essa aqui é diferente. Ah, essa aqui não tem, né? Não. Ah, e agora? Gente, isso aqui dá pra um pano coral. Laranja. $2. Gente, isso aqui dá pra pano coral. Derrubando tudo. Ai, que lindo aquilo ali. Aquilo ali é farmhouse, gente. Tô na lavanderia. Que bonito, né? Olha isso. Xeretar tudo que tem. Nossa, muita coisa, né, gente? Olha, bastante linha. E agora? Levar essa ou levar outra? As duas é o mesmo preço. Essa também é bonita, não tá? Essa aqui também tem bastante coisa. Ai, Jesus. Olha o tanto de tesouro que tem nessa. Gente, maravilhoso. Agora, acho que vou levar essa aqui. Não sei, pera aí que eu já mostro pra vocês um pouco mais. Gente, tá mandando você ir aqui. Ai, que medo, né? Entrar cá dos outros assim pelos fundos. Nossa, que cheiro ruim, gente. Nossa, mas quer ficar doido aqui. Tudo ferramenta, gente. Eu não costumo mostrar ferramenta, né? Olha, 2 por $1. Esse aqui é bom pra... Olha quanta pilha. Esse aqui é bom fazer pintura. Ah, esse aqui tem preço em quase tudo, gente. Olha, gente, mesinha, ó. 20, 10. Ai, que lindo esse xadrez. $5. 15, vitrolinha. $100. Ó, gente, tudo tem preço. É pra vocês verem o preço. Nossa, que lindo isso. $29. Nossa, bonito. Uma estantinha. Bastante coisa bonitinha. A mesa tá 40. Ó, tem bastante joia aqui, ela falou. Joias. Bonito. $3. Gente, não sei se vocês vão conseguir ver o preço de tudo. Mas ela pôs preço em tudo. Nossa, que lindo esse dos Estados Unidos. 5. Ela falou que pode entrar aqui no último quarto. Ai, tudo roupa. Menino, bastante roupa. Uma coisinha de mesa. $2 esses daqui. Ui, caiu, gente. Deixa eu pegar, né? Deixa eu pegar o sapato. Roupa. Ai, gente, eu não vou pegar roupa não, porque eu tenho muito, mas ó... O pessoal tava perguntando, né?
Eu não sei se tem preço as roupas. Eu acho que deve ter um preço só. Não sei. Mas, ó, tudo roupa. Aí aqui, a mesa tem 35, 50. Acho que esse aqui não tem muito, pessoal. As bonequinhas. Skirt. 25, 25, 50. Nossa, I have one that before. Nossa, que lindo esse. 15. Cute. Excuse me. Nossa, que lindo isso. Gente, que graça. Olha isso, 45. Nossa, maravilhoso. Tem esse negócio de pôr, ó. Colher, 3 dólares. Nossa, esse de faca tá bonito também, hein? 5. Olha esse também, 10. A panela também. Uma bandeirinha. Seria esse aqui. Pra fazer sanduíche. Novinho, gente, na caixa. 15 dólares. Nossa, ela aqui, ó. Que faleceu. Nossa, tá bonito esse jogo, né? Nossa. Tem um vestido de noiva aqui, gente. Que lindo. 35. Nossa, bastante coisa de... Nossa, isso aqui é cobra mesmo. Que bonitinho. Um monte de cobrinha. Olha que legal isso. De pôr coisa... Disco. Olha quanto disco. Ah, tem uns negocinhos aqui. 2 por 1 dólar. De bandeirinha. De Halloween. Toda coisa de pôr lá fora, gente, eu acho. Olha, um monte de enfeite de árvore. 2 por 1 dólar. Tem bastante anjinho. E aqui também, tudo coisa de Natal, né? É. Nossa, olha o tanto de cartão. Aqui o pessoal tem mania de comprar um monte de cartão. E aí fica esse monte de cartão. É um porta-retrato, é um porta-retrato. Essa anjinha também tá bonita. Bom, gente, é isso. Olha, ali tem um monte de bichinhos. How you doing today? Olha esse negocinho, que bonitinho. What church was Mary involved with? Deixa eu ver esse aqui. $5. Nossa, esse aqui é legal. Ai, que lindo aquele baldinho. 5. Vela. Esse aqui tá bonitinho. Eu queria aquelas fitas aqui, gente. Essas fitas aqui é tão bom pra... Oh, Loretta, how much you want for the bag of salt? Deixa eu levar essas daqui, gente. $3? Nossa, que lindo isso. Oh, my gosh. Nossa, gente, olha que lindo esse. Nossa, que gracinha. Nossa, esse aqui é legal pra fazer decoupagem. Nossa, eu adorei. Gente, esse aqui ele põe em cima da vela. Esse aqui tá muito fofinho. Talvez eu pegue ele. Tem esse. Nossa, muito farmhouse. Gente, olha isso aqui. Que coisa mais linda. Apaixonada. A estrela. Nossa, que lindo isso. Olha isso aqui. Coisa linda. Apaixonada estou por essa casa. Olha isso aqui. Gente, que coisa mais linda. Olha, eles têm de Páscoa também. Oh my gosh. Nossa, que lindo. Gente. Olha lá. Todo mundo tem um desse aqui, gente. Nossa. Não sei nem o que levar, gente. Vontade de levar tudo. Que é tudo farmhouse. Que lindo. Olha aquilo ali, gente. Que coisa linda. Queria levar um daquele ali. Aí ali em cima tem uns bichinhos, cestinho. Nossa, que lindo. Gente. Eu vou ter que ver algumas coisas, gente.
Gente, toda a casa. Ai, caralho, tá bom no perfume. Pra que é o perfume? Isso. Nossa, aquele tá bonito também. Que bonitinho. Nada disso. Everything's good. Is that all going in the storage unit? Yeah. So I need it. You know what I mean? Like when each holiday comes. He's so cute. Né? That's the idea. All the holidays. Oh my gosh, that's so cute. That's cute. Okay, so how much is this boxes? This ones? $2 for both of them. $2 for both. Let me just hide these. Esse aqui tá bem. Esse, this for put a candle, yeah? Yes. Put it at the top. How much is that one? $2. Okay, so I'm gonna have this. Hold this on, let me get one. This 4. Essa tá linda. Essa cesta não tá, gente? Ó, $2. Esse tá bonitinho, mas... Ai, que olho, tá lindo. Yeah. Are you able to sell the 2 stars? Or no? Yeah, Shona. She's not gonna see? So amazing. I'm in love with her. I know, she loves this. Jesus. That she's not selling. That's, she usually decorates this for the every star holiday. She's not selling. Yes, that. How much is 5. That? Oh, I'll get that one too. And oh, you're so cute. Ah, that's alright, actually. Don't worry. Gente, eu tenho muito de. Nossa, que lindo isso. Mas é prato, né? Eu acho que eu vou levar aquilo, pessoal. Já o sogrinho manda mensagem. Esse aqui tá lindo. There is no food aqui. That's tomatoes. I know. No, that's not. Tão bonitinho isso aqui. Não, eu gosto daqueles negócios ali. Nossa, eu vou comprar. You gonna sell the other star shoe? Não. Yeah. Or she's gonna sell. Deixa eu ver essa. Eu vou levar. Eu gostei dessa. Aí eu vou levar todas, moça. Ok, pronto. As estrelinhas. Ah, olha, gente, que bonitinho. Nossa, tem muita coisa. Ai, gente, tem mais estrela aqui, ó. Eu tô comprando estrela porque eu não sei fazer, gente. Se eu soubesse fazer estrela, eu não compraria, mas eu não sei fazer. Ah, que lindo esses aqui. Deixa eu ver. Ah, ele é tampa de coisa. Nossa, essa vela tá bonita. Nossa, eu só quero deixar aqui fora. O que mais tem aqui? Ai, olha que lindo esse. Esse aqui eu vou levar. Esse aqui também. Esse aqui é carinho. É, gente, daqui acho que eu vou levar esse. Esse tá bonitinho, mas não vou levar. Esse aqui. Tudo meio Natal, né, gente? Mas enfim, eu vou levar. E acho que só. As estrelas eu queria levar, mas não sei se eu levo. Acho que não. Acho que eu vou levar só esses daqui a mais. Nossa, tá bonitinho esse aqui, ó. Que lindinho. Enfim, gente, bora lá, eu mostro depois pra vocês. Olá, gente linda! Cheguei em casa agora, gente. Vou fazer alguns comentários sobre os lugares que eu fui, que vocês viram aí, né? E aí eu vou passar aqui pras coisas que eu comprei, porque eu comprei algumas coisas, tá? A gente foi em vários estate sales hoje, né? Vocês vão ver aí no vídeo de hoje, 3. E eu deixei um em especial pra depois, porque ele tem uma coisa em especial que eu preciso passar um vídeo antes dele pra poder explicar pra vocês o que eu comprei nele, tá? Então, vamos lá. Então, a gente vai pros 3 de hoje, que vocês viram aí. É, o primeiro deles foi um estate sale, né, que tinha bastante coisa velha e tal. Vocês viram que tinha bonequinhos e tal, e o negócio de linho. Me arrependi de não ter comprado a caixa de linho, não comprei. Porque, assim, eu não tô costurando muito, gente. Então, eu acho que se eu comprasse, era uma coisa a mais. E os paninhos eu acabei não comprando, gente. Porque, assim, sei lá, eu queria sentar, olhar com o tempo. Só que como o Jake tava junto, o Soguinho quis ir junto. Então, eu preferi não perder muito tempo. Porque eu tinha outros estate sales pra ir. Quanto mais tempo você demora, mais gente vai na sua frente e compra. Então, eu quis ir logo pra mim não perder, né? Então, eu não comprei nenhuma das toalhinhas, né? Eu comprei
só duas coisas e eu vou mostrar pra vocês. No segundo, vocês viram, ai, era bem esquisito o lugar, você entrava por trás da casa, né, e lá dentro da casa tinha aquele monte de coisa bem, assim, e essas casas, gente, o problema dessas casas é que é muito, assim, um cheiro muito de coisa velha, sabe, então, assim, o pó, as coisas velhas, algumas casas cheira bastante cigarro, né, então, assim, meio complicado de ir nesses estate sales, mas eu gosto de ir porque a gente ainda acha muita coisa que vale a pena. Vocês vão ver as coisas que eu achei que valeu muito a pena. Enfim, e eu só acabei comprando uma coisa só naquele lá, porque eu achei que não tinha nada que realmente valesse muito a pena. Vocês até já devem saber o que é. E no terceiro, o terceiro valeu muito a pena, gente, porque é muito fofo. A casa da mulher é toda de farmhouse. Vocês viram aquela escada no corredor. Nossa, que sonho fazer aquilo ali, gente. Nossa, coisa maravilhosa. Enfim, mas obviamente que ela não estava vendendo a escada, então eu comprei algumas outras coisas no tema de 4 de julho, né, patriótico que eles falam aqui, porque é o que tá agora no momento. Eu não tenho muita decoração de 4 de julho, então eu estou este ano tentando comprar bastante, né? Inclusive essa semana vocês vão ver o vídeo aí da minha decoração de 4 de julho e tal, e vou falar um pouco das coisas que comprei, as coisas que eu fiz, né? Vou mostrar o que eu fiz. E é isso, então eu tô tentando montar decorações para que nos próximos anos eu já tenha tudo em caixa. Ah, decoração de Valentine, decoração de verão, decoração de 4 de julho, decoração de fall. Então é isso que eu estou tentando fazer. Renovar um pouco as minhas decorações, trocar um pouco as minhas decorações e comprar o que eu não tenho, entendeu? Então bora lá pra vocês verem as coisas que eu comprei. Bom, gente, então no primeiro yard sale eu comprei isso aqui, que eu achei o máximo, gente. É uma xícara, um bolinho, né? E a tampinha é muito linda, gente. Eu paguei $1. Ah, você vai usar? Não, gente. Vocês lembram da minha decoração de limão? Eu não sei se eu mostrei aqui no canal, mas pro verão eu fiz a decoração de limão. Eu acabei tirando a decoração porque eu queria colocar a decoração, né, dos feriados. Então eu tirei, mas eu quero ter, porque todo ano entre o Valentine's Day e feriados patrióticos, que começa mais ou menos em maio, dá uns 2 meses. Eu quero ter essa decoração de limão. Então por isso que vocês estão vendo eu comprando. Paguei $1. Esse aqui também foi $1. Achei que valeu? Não achei. Por quê? Porque depois que eu comprei aqui, eu vi que tá arriscado aqui, ó, gente. Tá vendo? Ó. Mas eu vou dar uma repintadinha nele, sei lá, vou fazer alguma coisa aqui pra dar uma melhorada nele. Eu achei que fiquei meio arrependida de ter comprado. Vocês vão entender por quê, porque eu comprei outras coisas de $1 que eu vou mostrar agora ali, que valeu muito mais do que esse aqui. Mas eu vou reformar ele, vai ficar bom. Na segunda casa eu comprei as fitas, gente. Por quê? Porque essas fitas aqui não é tão barata. Ah, mas vem na loja de $1. Não vende. Essas daqui não vende na loja de $1. Elas são caras. Então eu comprei porque a gente usa esse tipo de fita aqui em casa. E essa aqui eu comprei pra me pintar as coisas de madeira, sabe? Pra você separar e tal. Achei que valeu. Olha, tá cheinha e tal. Então eu comprei e paguei $1 pelas três. Então achei que valeu muito a pena. E aqui a decoração mesmo maravilhosa, né, gente? Então, ó, quando eu comecei mostrando, ela falou que as duas caixas saíam... Aqui eu vou pondo um laço e tal, uma tagzinha e tal. Essa aqui ela falou que tava $2. Esse aqui também. Esse aqui, gente, você põe a vela embaixo e põe assim, ó. Aí fica aqui a chaminha da vela com a decoração. Olha que lindo. Aí eu quis comprar esse aqui porque eu quero usar ali na frente, né? Enfim, aí ela falou que tava $2. Aí eu vi todo esse monte de estrela. Eu falei pra ela que era as estrelas. Aqui tem uma estrela, ó, que tá com preço. Tá vendo? R$1,99. Então, ela fez por $1 cada estrela, né? Essa aqui também, ó, bonitinha. Aqui, ó. Aí, essa aqui também achei muito, muito linda. Esse aqui eu comprei, porque esse aqui, geralmente, você põe tipo assim, ó, gente, pra decorar. Coisas assim, entendeu? Ou assim, você põe alguma coisa em cima aqui, uma vela e tal. Então, eu comprei, achei lindo ele. Esse aqui custa caro, gente, esses arranjinhos, assim, com essas coisinhas, tá vendo? Então, achei legal. Aí eu comprei esse outro aqui, ó, custava R$7,95. E esse outro que eu achei muito fofo, esses rapazinhos, gente. Olha que gracinha, que fofura. Achei lindo ele, isso aí comprei. Enfim, gente, e aí eu comprei a estrela. Olha isso aqui, Brasil. Ai, meu Deus, o sonho da minha vida ter uma estrela. Tá toda suja, ó, dá pra vocês verem, vou ter que lavar ela. É de ferro. Eu sou doida pra ter uma estrela dessa, gente. Só que custa caro, né? Porque ela é pesada, de ferro, ferro mesmo, sabe? E ela fez por $5. Eu falei, vou levar. Aí eu peguei. Aí veja a conta. Ela falou, deu $15 tudo. Então a estrela foi 5. E se vocês contar tudo que eu tenho aqui, eu vou contar com vocês, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ela fez por $1. Esse e esse.
Porque eu dei $10 aqui e 5 da estrela. Ai, eu achei massa! Fiquei feliz! Eu não costumo pedir desconto, gente. As pessoas aqui pedem. As pessoas aqui pichincham até... Tipo, eles querem pagar centavos. O que você dá de graça no final, entendeu? Então, assim, eu não costumo fazer isso. Eu pago quanto a pessoa tá pedindo. A não ser que a pessoa fale assim pra mim. Ah, se você quiser negociar, eu negocio. Mas dificilmente... Dificilmente eu negocio, gente. Porque, poxa, já tá tão baratinho. Tipo, um dolinha. Eu ainda vou ficar choramingando as pitangas. Então, a não ser que eles me deem um desconto. Ou eu acho que tá além do preço. Além do preço. Se eu achar que tá além do preço, tipo, ah, numa loja eu poderia pagar o mesmo... Aí eu peço desconto, mas é muito difícil, gente. Eu geralmente pago o preço, porque eu acho que já é uma pichincha. Eu já tô pagando menos do que eu pagaria numa loja, né? Então foi isso, as comprinhas, gostei demais. Como eu falei, a gente foi em outros yard sales. Então, por favor, pessoal, se inscreve nesse canal, ativa o sininho de notificação, porque vocês vão ver o próximo, estate sale que eu fui. Antes do estate sale, eu vou postar um outro vídeo pra explicar o porquê que eu fiquei tão feliz quando eu fui no estate sale. Mas é isso, gente, não esquece. Deixa aí a sua avaliação, se inscreve no canal, compartilha, entendeu? Porque este verão tá fantástico, gente. Tô achando muita coisa boa. E diga aí nos comentários pra mim o que você teria comprado, as coisas que você viu e que você acha que eu deveria ter pegado. Tá bom? E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, pessoal.